Estamos diante da maior fogueira do Brasil, visualizando toda essa paisagem bonita de Jataí. A maior fogueira do Brasil com 54 metros de altura, registrado no Ranking Brasil, 28ª Festa de São Pedro de Jataí. A fogueira é toda construída em eucalipto, totalmente amarrada e traçada com madeira. O eucalipto utilizado na construção da fogueira é de reflorestamento, preservando então a mata natural da região. Pode descer. Ele falou? Sei lá. Comprando a máquina.